Olá, meus amores. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que eu não sei a hora que vocês vão estar assistindo aí esse meu pequeno vídeo. Meus amores, o que eu tenho para mostrar para vocês hoje é um passeio de barco aqui no Rio de Janeiro. Aí a gente foi nesse passeio, visitamos aí 4 praias. Foi um passeio inesquecível. Então a gente visitou a praia Pontal do Atalaia, a gente visitou a praia do Forno, a gente visitou a Gruta Azul e a gente visitou a praia do Farol. Então essas são as 4 praias que a gente visitou hoje. Bora lá comigo, meus amores, conhecer essas 4 praias maravilhosas. E aí eu vou mostrando para vocês aí na sequência dos passeios, porque não tem assim como mostrar tudo o passeio de uma vez só, então eu vou dividir em partes. Não vou ficar falando com vocês que no barco vai ter música ao vivo, daí não posso, né? Porque dá direitos autorais, então aí a gente vou pôr um fundo ali musical para tirar inclusive a música que o pessoal vai ter ali no barco que vai fazer o passeio, tá bom, meus amores? Então era isso aí. Não deixe de se inscrever no canal, deixe o joinha de vocês para me ajudar aí. E aquele meu abração de urso de sempre, um beijo no coração. Tchau, tchau, meus amores. Fui!